turismo chegando na filial Marcopolo de Contagem. Zero bala. Coleção Perdidos no Asfalto. Marcopolo G8BB. Arte Transportes. Filial Marcopolo em Contagem. Coleção Perdidos no Asfalto, Adão Raimundo Marcelino, vendo como é feito o descarregamento, os cavalos mecânicos 0 km DAF, na filial DAF de Contagem. Zero bala descendo da prancha.